28 de outubro de 1989, 1:30 da madrugada. José Carvalho tombava no beco da Rua da Palma com uma lâmina de 15 centímetros que lhe trespassava o coração. Dentro da sede do PSR, decorria mais um concerto antimilitarista. Era um concerto com porta aberta, mas na noite da morte do Zé, 28 de outubro de 1989, era um concerto onde estavam os Censurados e outra banda, e portanto estava bastante cheio, aliás, teria umas 200 e muitas pessoas. Os assassinos, cabeças rapadas de ideologia nazi, efetuaram o ataque que surpreendeu o Zé e o pequeno grupo de camaradas que defendia a sede do exterior. Morte aos comunas, gritavam, enquanto atiravam pedras e faziam a investida que deixou o Zé sem vida. Mais tarde diriam, ele nem sabia andar à porrada. E confessando os seus motivos, lá dentro cheirava a erva e eram só homossexuais e prostitutas. Na época, como noutros países europeus, a extrema-direita organizava-se, disputava influência junto dos jovens dos subúrbios, recrutava e fazia treinos militares aos seus membros. Depois de vários espancamentos de africanos, da agressão ao ator João Grosso, do assassinato de um turista alemão no Porto, este foi o primeiro processo a ir a julgamento e a resultar em condenações dos cabeças rapadas. Pouco depois, o Tribunal Constitucional consideraria fora da lei o Movimento da Ação Nacional, a sua principal organização política. Para o PSR, pequeno partido sem representação parlamentar, esses foram os anos de uma campanha expressiva que desde 1987 orientava os seus militantes mais jovens para a intervenção sobre o serviço militar obrigatório e o militarismo. A tropa significava uma prisão de 18 meses no exército, 24 nos outros ramos. Tempo perdido de violência na recruta e educação ideológica pela pátria. Segundo as chefias militares, morria-se por excesso de generosidade quando jovens recrutas sucumbiam à violência dos treinos. Para muitos, a tropa era o exemplo absurdo de uma sociedade repressiva que era urgente combater. O rock que se começava a fazer nesses anos foi o espaço cultural dessa revolta. O PSR, uma organização que participou e contribuiu decisivamente para este movimento. Os concertos antimilitaristas, à sexta-feira na Sede das Palmeiras, eram momentos de uma juventude urbana que também se encontrava no jornal Blitz, no Rock Rendezvous, no Bar Oceano, no Gingão, no Johnny Guitar. O Tropa Não teve um peso muito, muito importante nas bandas, mas também nas pessoas que assistiam aos concertos, e isso, em grande parte, é porque o Zé tinha esse carisma de conversar com muitas bandas. Um dos principais responsáveis daquele movimento era, de facto, o Zé da Mesa. É de salientar a inovação que foi aquele bar, não é? Era um bar onde as pessoas iam tocar, pagavam para ir lá, porque, quer dizer, a entrada era simbólica, metade era para a banda, mas nem sequer dava para pagar os transportes que eles tinham que utilizar para ir lá. Nós fazíamos o jantar, era rotativo, o Zé era um dos que cozinhava, como todos os outros responsáveis do bar. Portanto, fomos construindo essa dinâmica de um movimento que era muito mais do que o Bar das Palmeiras. Nenhum de vós tem liberdade para escolher o que é que quer fazer, para onde é que quer ir trabalhar, nem tem liberdade para saber onde é que vai morar, e muito menos para ir à merda da tropa! 24 e 25 de abril de 1989. A plataforma para quebrar o silêncio sobre o serviço militar obrigatório realizava dois concertos no Rock Rendezvous, numa das últimas vezes que a velha sala abria as suas portas ao público. Subscreveram e participaram na iniciativa elementos dos Chutes e Pontapés, Delfins, Rádio Macau, Pesticida, Pedro Burmester, Sitiados, Bastardos do Cardeal, Mão Morta, Mata Ratos, Sétima Legião e muitos outros. No extremo oposto do militarismo fascista, os skinheads comemoravam a integração voluntária dos seus membros nas tropas especiais, como aconteceu nessa noite de 28 de outubro de 1989. José da Conceição Carvalho, José Carvalho, Zé da Mesa, como conhecíamos, não chegou a ver o final do serviço militar obrigatório, nem a importância que aqueles anos tiveram nas transformações que vieram a seguir.
muito menos um país que redescobria, a partir de 1989, a violência nazi-fascista e as suas implicações racistas. A sua morte foi ocasião para um enorme movimento de solidariedade e de indignação que se expressou de norte a sul do país, fundadora para movimentos que hoje lutam contra o racismo e a xenofobia em todas as suas formas. Em três semanas foi organizado um concerto no pavilhão dos, na altura o pavilhão de esportes, agora Carlos Lopes, e um concerto em Almada, na SUFAP, que foi espetacular, com o SUFAP completamente cheio, bem como o pavilhão de esportes na semana anterior, com todo o género de música também, banda rock, música popular portuguesa, Lajinha, etc, etc. Portanto, todo um conjunto de pessoas, e o pavilhão completamente à cunha, não é? Com mais de 5 mil pessoas a assistir àquele concerto de solidariedade pelo assassinato bárbaro da extrema-direita em Portugal. Filho único de uma família originária da Beira Alta, José Carvalho nasceu e viveu no bairro da Venda Nova, na Amadora, às portas de Benfica. Os pais vendiam frutas e legumes no mercado e o Zé ajudava-os desde sempre nesta atividade. Ele foi muito fruto dessa época, portanto, um rapaz que cresce num subúrbio de Lisboa, numa altura em que as pessoas que vieram da província começavam a ter algumas oportunidades, mesmo que fossem pessoas simples, como o pai e a mãe ainda estão vivos e como eles são ainda. Aos 14 anos, entra na Messa, fábrica de Mãe Martins, que chegou a ser o maior empregador do concelho de Sintra, com 1.700 trabalhadores. Fábrica de máquinas de escrever, muito antes dos computadores as virem substituir e transformado em peças de museu. Esta fábrica era um tipo de indústria de mão de obra intensíssima. Portanto, ou seja, apesar de ter uma componente de máquina alta, o grosso da coluna era em montagem, portanto, no fundo era mão de obra intensiva. A preços, como nós sabemos, eram os que eram, não é? Portanto, nós chegámos ao 25 de Abril e um aumento astronómico, os operários de primeira ficaram a ganhar 2,500 por mês. O que à época, digamos, era uma coisa ridícula, não tinha nenhum significado, tanto mais que o ordenado mínimo nacional passou logo de seguida para os 3 e tal, ou 4 contos, ou coisa do estilo. Toda esta área mais baixa, que está abaixo degradada, eram aqui os armazéns, o fabrico daquele lado, e aquele edifício, que é relativamente mais novo, para o aspecto não parece, era a montagem. E que era onde se concentrava o maior número de pessoas. O Zé era operador de montagem. Trabalhava exatamente no último andar deste edifício, que era aquilo que se chamava a montagem da Royal, que era um tipo, chama-se Royal, porque o tipo de máquina era a Royal, que foi importada dos Estados Unidos, e, portanto, chamava-se a montagem da Royal. A participação dele não fica exclusivamente marcada pela parte em que estava na Comissão de Trabalhadores, mas um bocado também pela forma como ele se relacionava com o pessoal do setor dele. Havia uma coisa que era gira, que eles chamavam o M... Como é que era? MRLF, que era um movimento revolucionário da linha da frente. Porque no final da montagem havia uma coisa que era a linha da frente, chamava a linha da frente, não é? E havia quatro ou cinco elementos, e que era ali um bocado um movimento que agitava e que chateava o pessoal e tal, chateava no bom sentido, não é? E o Zé participou nisso desde sempre. Convivi com o Zé da Messa muitas vezes, em casa, na casa de amigos, fizemos algumas férias em conjunto, impressionava no Zé da Messa. Era que ele era talvez o operário mais culto que eu conheci. Eu ficava espantado porque o Zé da Messa, com pessoas, por vezes até pessoas estrangeiras, lutadores e ativistas estrangeiros com quem convivíamos, eu ficava impressionado porque ele, não sabendo línguas, ele entendia-se perfeitamente com as pessoas e era lindo de ver os diálogos e as formas de entendimento e como tudo o que era essencial era partilhado e o Zé da Messa compreendia e comunicava com as pessoas. Era um indivíduo que trazia para o nosso meio, onde havia muita gente, que eram estudantes, universitários e pessoas, digamos, de outro estrato social, numa cultura muito menos elitista, e, portanto, ao mesmo tempo ele combinava com uma certa capacidade de adesão e de compreensão e de capacidade relativamente à cultura que podíamos chamar académica ou erudita. Ele tanto discutia coisas de economia, como de política, como de filosofia. O Zé da Messa, na minha opinião, era um grande filósofo, um filósofo revolucionário, daqueles filósofos que não se preocupava essencialmente em interpretar o mundo, mas que queria mesmo transformar o mundo. O 25 de Abril de 1974 apanha-o a cumprir serviço militar. Adere aos SUV, Soldados Unidos Vencerão, movimento de base nas Forças Armadas
que se opunha à guerra colonial e à hierarquia militarista de então. Juntavam-se os três ramos da Força Armada e juntavam-se as três categorias de militares, que até aí era uma coisa a respeitar, e mesmo dentro de cada categoria era a respeitar. Oficiais subalternos eram uma coisa, oficiais superiores eram outra, os sargentos ajudantes eram uma coisa, os outros eram outra, e os pobres dos soldadinhos a mesma coisa. Isso foi rompido nessa altura, é uma coisa que se calhar já hoje quase ninguém se lembra, senão quem passou por ela. E ele aí aprendeu de facto o que era a democracia, o que era a igualdade, o que era a tolerância das ideias de uns pelos outros. É aqui que tem os primeiros contactos com gente da Liga Comunista Internacionalista, que mais tarde viria a dar origem ao PSR. Como todos, vive intensamente esses primeiros momentos de liberdade e descoberta de um mundo cheio de contradições. Uma das imagens que eu tenho do Zé da Mestre era vê-lo arregaçar as mangas. Onde ele chegava, ele arregaçava as mangas. Só que depois ele era indomável, ele era anti-convenções, anti-hierarquias, anti-dogmatismos e, portanto, ele, com a maior das facilidades, ele questionava e contrariava e defendia pontos de vista contrários àquilo, às pessoas que aparentemente tinham mais autoridade do que ele. E eu penso que era este espírito livre que o levava a ter a consciência, ainda bem, de que ele não fazia parte de nenhum grupo fechado, nem alinhava em ideias feitas, nem em carneirismos, nem em dogmas. De volta à fábrica, participou na enorme resistência operária de que estes trabalhadores e trabalhadoras foram protagonistas até ao seu encerramento, em 1985. Eleito membro da Comissão de Trabalhadores, o Zé esteve até ao fim, quando a fábrica já não laborava e os trabalhadores estavam reduzidos a poucas dezenas de pessoas que ali se encontravam diariamente há anos sem salários. Fizemos duas marchas a Lisboa, a pé, onde levámos 700 trabalhadores, 600 e tal trabalhadores. É uma coisa perfeitamente impressionante, não é? Portanto, o pessoal mobilizava-se, de facto, e fizemos aqui algumas guerras, chamo-lhe guerras, mais de guerra da luta. Fizemos aqui algumas guerras extremamente importantes e interessantes e mesmo marcaram, digamos aí, o panorama da luta global. E depois, era uma grande franqueza na relação com os trabalhadores. Portanto, a Comissão de Trabalhadores, eu diria que nunca tomou nenhuma decisão que não sujeitasse a plenário. Nunca, não é? Portanto, aquelas decisões mais pesadas, pá, de fazer isto, fazer aquilo, como é que reagíamos da administração, para outras propostas, havia sempre cuidado, é assim, pá, a gente preparava, como é evidente, o trabalho, sujeitávamos a plenário, tentando, como é evidente, dar a perspectiva que nós tínhamos colhido, enfim, da forma como é que tínhamos conduzido o processo, e as decisões eram sempre assumidas dessa forma. Portanto, havia aqui uma relação íntima com o pessoal que levava a que não houvesse jogo escondido, nem, e eles fizeram, aqui não há o eles fizeram, lembro perfeitamente, a gente saía das reuniões ministeriais, né, onde tínhamos discutido não sei quantos, e o repórter à porta dizia, até o que é que ficou decidido? Nada, a gente vai decidir agora, quando lá chegarmos. Né? Portanto, agora aqui acabámos de conversar e os homens disseram o que queriam, e a gente agora lá vai decidir o que é que vai fazer a seguir. Somos 950 trabalhadores com 10 meses de salário em atraso. É a atual situação dos trabalhadores da Mesa. O Dr. Almeida Santos, responsável pelo processo Mesa, dá cobertura a uma administração que em 10 meses vai duas vezes à fábrica. Chegaram encomendas no valor de 200 mil máquinas do novo modelo eletrónico, mais 75 mil da portátil, isto em janeiro, sem resposta. Uma situação premeditada da asfixia da própria empresa. Entretanto, o refeitório e a creche são fechados, telex e telefones são cortados. A empresa está isolada do seu mundo exterior. A situação interna é alarmante. Um trabalhador já suicidou. Os trabalhadores não têm de comer em casa. É esta a situação dos trabalhadores da Mesa. Situação de desemprego e fome. No dia em que o tribunal mandou abrir para ser avaliado para as pessoas que ele não quisessem comprar aquilo, ele fez questão de ir lá, de estar lá. E foi a última vez que ele lá traído. Creio que foi. No desemprego, enquanto continuou sempre a ajudar os pais, fazia os seus próprios sapatos e malas em couro. Tirou a carta de pesados, biscates em armazéns de livros. Mais tempo para a militância no PSR e para as suas campanhas. As pessoas que tivessem, digamos, a lutar, podiam contar com ele porque ele não precisava de se apresentar. Porque a forma dele se apresentar era fazendo as coisas, fazendo a sua parte e ajudando quem estava, digamos, a lutar também. No PSR, era dos poucos operários entre gente com estudos. Mas a sua experiência de vida, a coerência das suas opiniões e capacidade de juntar gente à sua volta
tornaram de personagem central nas formas de organização e na atividade política. Capaz de argumentar e discutir com todos, tinha para todos o sorriso de quem sabe que as grandes divergências táticas não são nada comparadas com os valores que a esquerda partilha. É um indivíduo desinteressado de si próprio, que tem, está pronto a dar a camisa se for preciso, está pronto para andar para a frente, não é? E às vezes tinha assim um certo ar de ingenuidade ou de uma certa... Mas não era mentira, porque ele tinha de facto marcado convicções, sabia sempre lá onde é que devia estar e tinha perspectiva de guerra. Portanto, quando eu aqui falo de guerra, tinha perspectiva de guerra. Ele sabia que às vezes tínhamos que ir à frente e outras vezes vir atrás. E ele estava perfeitamente... E coletivo, era um momento coletivo. A gente discutia, mesmo que ele não estivesse de acordo, no dia seguinte é mentira que ele já não tinha... Quer dizer, as razões que ele assumiu até aquela altura, se o coletivo decidisse de outra forma, o Zé estava na guerra. E isso era um aspecto muito evidente, extremamente importante para uma situação deste tipo. Ele trazia para nós as novidades, por exemplo, na linguagem, os vocábulos, os neologismos, essa revolução autêntica que houve a seguir à Revolução de 25 de Abril, na linguagem, era ele que nos... Ele era uma ponte para muitas entradas e para muitas mestiçagens culturais. Com amigos de todas as idades e condições sociais, o Zé fazia parte de todos os grupos que experimentavam vidas coletivas. Famílias que ele escolhia ter, nas casas onde sempre se ocupava da cozinha, das plantas, das pessoas. Era matemático. Qualquer tarefa que houvesse para realizar, qualquer coisa que estivesse suja ou estivesse desarrumada, ele arregaçava as mangas e mandava-se ao trabalho, puxava pelos outros. Ele ensinou-nos uma coisa, que era, a gente o que é que faz? Faz sardinhas de escabeche e carapau de escabeche, não é? De carapau frito. A gente faz frito ou carapau para fazer aquilo. E ele disse assim, é pá, não, que a minha mãe ensina uma outra. A gente está só o carapau, que às vezes achávamos carapaus e sardinhas, que nos davam, sobrava, aquilo normalmente vai fora. Não, a gente faz aqui os escabeche e no dia seguinte comíamos aí os carapaus de escabeche. 20 anos, e é como se ainda aqui estivesse. Outro dia passando.